pessoal, penúltimo pedaço terminado. Vamos um pedaço em cima ali. Falta pouco para nós terminar. Acredito que hoje, se nada atrapalhar, terminamos a silagem 2023. Safra 2023, né? Lá tem a safra 23, 24, que talvez se passe esse ano aí. Nem sei se vão fazer silagem no cedo, pelo que o pai falou, ele não vai plantar. Eu não vou plantar, vou plantar soja. Então talvez esse ano seja a única silagem que nós vamos fazer. Vamos pro próximo pedaço aí, que aqui já é. É, pessoal, já deu problema. Entrou um pedaço de pau, uma vara na beirada da... na beada lá de cima ali, pegou na bomba de combustível daquela trator e arrebentou um negócio lá, arrebentou uma saída dele, arrebentou um bico do diesel. O trator tá falhando, tá conseguindo andar e tal, conseguiu terminar essa carga aqui bem devagar, mas não dá de continuar. Então ah, se não for assim, não tem emoção, né? É sempre desse jeito. Tem que dar uns imprevistos, atrapalham. Aproveitei essa pausa aí pra vir buscar uma carga de semente de aveia, já que tá tudo parado mesmo. Assim eu já adianto o meu serviço de plantar essa aveia aí. Pretendo plantar agora no final de semana e aproveitar a umidade, né? Mas isso assim que terminar essa silagem, ou vai saber agora, se ela demorar um pouco ali, se bobear, pega e planta já. Se enrolar um pouco. Mas provavelmente vai ficar para amanhã. E daí termina essa silagem. Peguei uma árvore. Uma flor pra plantar lá na de casa. Eu acho que é o nome, né? O manacá, sei lá como é que é o nome dessa coisa. Não sei se é o manacá. Não é o manacá do mato, é outro manacá, se é manacá. Já mostro. Aí, pra quem conhece, quem sabe, será que é o manacá mesmo? Eu acho que é, não lembro, não vi o nome. Mas é pra enfeitar lá na de casa. Dá uma cor diferenciada lá para o redor do eixo. É bom. Fica mais bonito. Entra, já é 4 dias. É, hoje é o 4º dia que eu tô sem fazer nada em casa lá. Mas assim que terminar essa silagem ali, a aveia tiver plantada, que é o próximo serviço que eu tenho que fazer urgente, né? Porque já é tarde, na verdade, né? Já é tarde eu plantar aveia, só que... E eu não vou deixar até a pelada. Não vou, não. Daí é pra vir máquina fazer um serviço ali pra mim, puxar uma terra também pra mim fazer uma outra construção que eu tenho que fazer urgente. Mas enfim, isso aí é coisa pra semana que vem. Vamos ver o que vai se resolver ali no dia de hoje. Nós temos que resolver a silagem. Um pulinho de cada vez. E assim a gente vai indo e nunca termina. Esse que é o bom. Sempre vai ter outra coisa pra fazer. É 900 e poucos reais de semente ali. É tarde pra plantar, mas não adianta. É deixar até a pelada, é bobagem. É melhor que dê uma palhada fraca do que palhada nenhuma. Essa é a minha opinião, pelo menos, né? Então, vamos plantar um pouquinho de aveia. Pessoal, o problema aí, o trator foi resolvido, então retomamos os trabalhos da tarde. Gente, parei o trator aqui, ó, porque eu vi voar alguma coisa pra cá. Agora vocês vão ver o que é. Eu acho que não é perigoso lidar com enciladeira. Olha o buraco que abriu aqui. Aqui também bateu as... Onde é que tá os pedaços?
é uma faca, ele corta. Corta o milho. Aí, ó, saiu os pedaços que foi catado no chão. Viu, mas entrou alguma coisa aqui, tem o rolo torto ali. Lá ali dentro? É. Já tinha um. Já tinha? É, mal é mal. É, não é novo, não. Aham. Meio perigo tá do lado. Só que ela não voa com tanta força assim. E lá vamos nós de novo para casa. Gente do céu, que isso dali é. Debulhou. Debulhou as facas por dentro. E daí não tem. Eu, pelo menos assim, ó. Porque assim as facas elas acabam desgastando, sabe? Então não tem como você trocar uma. Elas ficam fora de. Ela vai gastando, né? Eu tenho que trocar todas as facas dessa ensiladinha pra colocar no lugar. Então você já sabe, eu lembro que anos atrás era mil e tantos reais um jogo de faca pra se mover de ensiladinha. Mas isso só. Porque senão elas têm que ficar justa, tem um tamanho, sabe? Se ela ficar, se tiver uma maior, as outras vão ter que ficar mais afastadas da conta da faca. Aí não corta, começa a esfiapar, se eu acho. Então, pode estar muito enganado, mas trocar uma não é uma opção. Quando troca, tem que trocar o jogo, pô. Vamos ver, vai chamar o mecânico. Vamos ver a hora que ele abrir ali qual é a situação interna. Tem uma faca virada ao contrário, a Danielia. É mais que uma que pegou. Uma saiu pra fora em pedaço. Mas tem mais uma lá dentro virada ao contrário. Tem quase uma mirola, sabe que era uma verdadeira mirola, esse cabo aí, entendeu? Na linha rua. Então eu virei, na hora que a bota no portão, lá. Tira assim. Quebrou uma, ó, mas entrou algum. Não. Esse pedaço dá pra. Tá, mas se. Ela foi que ela tem que ver qual que. Ou alguma coisa causou, né? Essa linha entortou. Será que não tem coisa? Será que não? A primeira foi essa que levantou. É? É. E as outras quebraram com os cacos, os pedaços foi quebrando aqui. Laudo técnico de Lacir Gai. É, experiência. Ah, não, aqui quebrou maior, provavelmente. Foi a primeira. Já pensou se o pedacinho quebrar a maior? Não faz sentido. Aí, ó. Eu acho que tá prendendo ali, porque tem uma que pegou, tem uma que tá com um calombão assim, sabe? Eu acho que é isso que prende. Uhum. Ali, ah, ó. Ah, eu acho que a primeira foi essa ali, então. Toma. Mas o que entrou ali, porque... Sei lá. Ó, a pancada mais braba aqui, ó, foi nessa de cá. Chegou a azular o ferro. Mudou de cor. Ela debulhou o final dela. Mas aqui pegou alguma coisa redonda. Tá estranha essa história, sabe? Porque ela tava virando a volta ainda pra entrar na caeia, sabe? Mas ela. Essa faca ali tava arrepiada. Daí ela tava. Tava girando aqui. Eu tava com medo que fosse. Tivesse entortado isso aqui. Mas não entortou. É, aparentemente não entortou. Não. Mas que esquisito isso daí.
É, pessoal, o jeito é dar uma empaiada aí, uma socada nesse silo. O pai tá socando com o Valmetinho ali, com o garfo engatado. Depois, agora que tá espalhado aí, eu só tô empaiando aí, dando uma compactada a mais. Já terminei, na verdade, já não tá afundando mais. O homem não voltou ainda, não sei. Eu acho que hoje, mesmo que ele chegasse agora com as peças, hoje fazer esse laje não faz mais, porque até trocar todas aquelas facas ali demora, né? Eu acho que hoje o serviço já é. Vou guardar esse trator aqui. Tem mal o que fazer. Se não tá socado. Tá redondinho, bonitinho. agora é esperar vir mais, velho. Eu acho que vamos erguer mais esse silo. Vai mais silagem aqui. O pai tava planejando de fazer um ali do lado. Então eu falei pra ele, por que você não aumenta esse aqui pra frente ao invés de fazer do lado ali? Sei lá. Imaginei. É só em São João as peças e só amanhã para desmontar. Enquanto eles estão fechando esse silo aí, esse aqui já fica pronto. E faltou 1 metro mais ou menos. Não, aqui ficou uma faixa de 1 metro de silagem aparecendo. Ah, então. Lá, tu que vê. Vamos para puxar. Ele já deixa coberto esse daqui. Esse aqui já ficou pronto. Que é os aqui perto. E fica mais fácil, né? Daqui já pega direto pra estrevaria. E daí aquele lá vai ficar aberto. Pra nós completar. Mas provavelmente amanhã também não vai fazer. Você foi. Né? Final de semana. Só segunda de novo. Começaremos de novo. É isso aí, pessoal, hoje o resumo da história é esse. Vamos em frente e até o próximo vídeo. Fui!